Joguei logo melhor que te melhor. Joguei sujo de novo, já cantei um beat olhando no olho. Provei que a fumaça é a resposta do fogo. Mas se você for fogo, eu posso. Olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Eu sou uma foca aqui, ó. E aí galera, tudo bom com vocês? Eu tô trazendo aqui mais uma gameplay pro canal, tá certo? Não se esqueça, já deixa aquele like, se inscreve no canal se você não é inscrito pra estar ajudando nós e nós crescer junto, certo? Então é isso, falou e fica com o vídeo aí e aguarde para novos vídeos. E aí galera, tudo bom com vocês? Estou aqui para trazer mais uma gameplay no canal Dead Trigger. Agora é o 2, a continuação. Então vamos deixando o like e já se inscreve no canal se não for inscrito e é nóis, vamos ajudar o canal a crescer cada dia mais um pouco, beleza? Então vamos aí pro jogo. Esse jogo é basicamente quase a mesma coisa, galera, só que você tem que fazer algumas coisas diferentes, o gráfico é diferente e tem novos zumbis e tipos de armas, certo? Mas conforme for correndo o jogo vocês vão estar vendo aí como é que é, tá? Não se esqueça de deixar nos comentários aí algum outro tipo de vídeo de jogo que se você queira que eu traga pro canal, beleza? E é nóis, tamo junto. Fique aí com o jogo. Bom, como vocês estão vendo, eu já tava jogando ele um pouco antes já, né? Mas é isso aí, vamos ver. Dá pra você ver. Vamos continuar aqui. Eles estarão aqui a qualquer minuto. Você, pro telhado, tem um rifle sniper lá. Aí, então vamos jogar aí. Tá no normal, tá, gente? Vocês não estão jogando, tá no normal. Então vamos lá. Não se esqueça também, galera, de estar compartilhando o vídeo. Isso ajuda bastante o canal a crescer, beleza? Seja um gameplay, junte-se a nós. Love big guns. E morreu. Intruder detected. I'll take that. Nossa senhora. Intruder detected. Intruder detected. Let's hurry. Dead meat. Parece que faz, galera, mas não é muito fácil com aquela rifle, não. Na cabeça. Vamos ver. Logo 2, já. Mais uma cabeça. Intruder detected. Mais 2. Intruder Mais detected. 1. Mais 2. Intruder detected. Might come in handy. Isso. Ó, gostei dessa fase, ainda não tinha feito não. Da hora, hein? Vamos dar continuação no jogo, que eu vou trazer bastante agora, porque, mano, esse jogo é muito top. Eu vou estar trazendo uma série aí pra vocês vocês estar vendo aí como que é ao longo do jogo, beleza? Então eu vou estar começando aqui, porque eu já tinha baixado antes, então eu já tinha jogado. Então não deu pra voltar ao jogo desde o começo. Então vamos continuar daqui, galera. De qualquer coisa eu vejo se eu gravo depois do começo pra vocês, beleza? Nem sei, galera. Vamos dar continuidade aqui ao vídeo. Eu não falei de... falei?
Nosso cientista estava perseguindo as toxinas, pesquisando as toxinas na cidade, e agora os zumbis querem pesquisar nele. Salve, por favor. Então vamos lá, galera. Vamos lá. Seja o que Deus quiser agora. Olha lá, ó. Nossa, tem um gigante. Tem um zumbi gigante muito chato, gente. Você é chato demais, rapaz. Vai, sai do grupo. A gente tem que enfrentar ele. Mas conforme a mãe vai passando, eu vou trazendo mais conteúdo pra vocês, beleza? Então vamos lá. Esse jogo, galera, ele atira sozinho, tá? Só você chegar na próxima zumbi que ele atira. Vai tá falando, mó fácil, não sei o que lá. Parece, né, gente? Não tá fácil também, não. Procure no primeiro andar. Cuidado nessa área, veja se você consegue drenar as toxinas. Meu Deus. Esse jogo é muito top, mano. É um dos melhores jogos para o celular. Qualquer coisa, se vocês quiserem estar baixando, eu vou estar deixando o link na descrição desse vídeo, beleza, galera? Vamos pegar a bala aqui. Isso. Ah, meu Deus. Nossa. Essa é a primeira vez que eu mato, gente. Nossa, cadê minha geladeira? Oh, hello. How's it going? Meu Deus. Caraca. Então é isso, galera. Eu vou deixando o vídeo por aqui. Qualquer coisa, se vocês quiserem continuação, deixe nos comentários. Não se esqueça de se inscrever e dar aquele like maroto pra ajudar o canal. Falou, é nóis. Pode tirar a criancinha da sala que o Lucas Beats tá presente.